The views and opinions expressed on any program are those of the producers and or the persons appearing on the program and do not necessarily reflect the views and opinions of FRC Media, Bristol Community College or the City of Fall River. Sejam bem-vindos para mais um programa de amigos. Cá estamos nós esta semana para mais um programa. A Linda Pereira está de volta. Nós perdemos a companhia dela por 3 semanas. E espero que ela talvez foste dar uma volta até a Flórida, porque quando tu não estás por aqui, estás na Flórida. Nós vamos falar hoje sobre vários assuntos. E tenho a certeza que a Linda tem muita informação para passar para nós, incluindo a última reunião do City Council, que nós não tivemos a oportunidade de falar no que esteve na agenda a semana passada. Então, seja bem-vinda novamente, Linda. Obrigado. Fui para a Flórida, mas só por um pouco tempo e, infelizmente, fiquei doente e... Tinha que tratar os médicos para ver agora, forte, como o meu avô dizia, forte como uma cebola, é o que ele dizia. Ele dizia. A pão de milho, não é? Agora é pão de milho. É pão de milho, eu gosto de pão de milho, mas tem que ser com sardinhas. Tu gostas de pão de milho? Eu gosto de pão de milho com sardinhas Eu gosto de pão de milho com sardinhas quando eu faço a festa lá na minha casa de verão, que convidas os amigos, eu penso que estiveste lá há 2 ou 3 anos. Uma das coisas que a Alda Muniz pede sempre quando vai lá é make sure que tenha sardinhas fresquinhas na brasa. É o que eu gosto também. É o que eu gosto. Mas a reunião do City Council que a gente tinha semana passada, vamos ter uma agora, terça-feira, mas algumas das coisas que estavam na agenda era de tirar um voto de confidência sobre o superintendente. E passou. Uhum. O Brad Kilby não podia votar, votou presente, porque a mulher dele é uma professora nas escolas. Eu digo-te, foi um voto difícil para mim. E a razão que eu digo isso é porque a gente só sabe a história de um lado. E eu trabalhei como investigadora para o Departamento de Crianças e também para o District Attorney por 10 anos. E eu nunca fazia uma decisão, em qualquer caso, em só ter informação de uma parte. So, eu não gostei, mas o que a gente ouvimos, eu votei da maneira que eu pensei, mas eu acho, agora eu estou a ouvir coisas do outro lado. A Jo Good, que é a jornalista do Herald News, também escreveu uma história e ela disse com essa informação que ela tem o que aconteceu na reunião privada com só as pessoas que são eleitos no School Committee, que muitas das coisas que ela leu, que foi por a investigadora, que era uma advogada, que tinha muitas perguntas também. A gente não sabe os dois lados de uma história. Eu não gosto do que está a acontecer, porque eu estou no City Council. Os votos que a gente, no City Council, os votos que a gente faz, o povo depois vai votar para a gente ou não vai votar para a gente. Baso nos votos que a gente tira. E no School Committee deve ser da mesma maneira. O City Council é das pessoas eleitas na cidade e o School Committee é outra pessoas eleitas.
Mas o que eu também não gostei, e eu acho que não é bom usar social media para escrever coisas ou botar coisas sem ter a certeza em tudo que está a ser escrito. E muitas coisas, algumas vezes, que estão no Facebook, não é a verdade. E pessoas agarram-se no Facebook e pensam que tudo está escrito no Facebook tem que ser verdade. Eu não jogo com o Facebook assim. Eu dou, boas festas, aniversários, quando alguém morrer, que eu dou pêsamos, qualquer coisa assim. Mas eu não vou botar a minha vida no Facebook. E quando pessoas chamam que têm problema, eu ajudo da maneira que eu posso ajudar. Eu faço telefonemas a vários departamentos para ver o que é que mesmo está a acontecer. Agora, para botar coisas negativas, eu já estou farto de ouvir coisas negativas na cidade, porque isto é uma boa cidade e a gente estamos a fazer algumas coisas que são boas. O meu trabalho é fazer coisas para a cidade ficar mais unidos, mais informados. É o que eu gosto. Eu trabalhei há 2 semanas, foi a botar o nome de um homem, o Sr. Boia, que foi o chaplain dos veteranos. Mais do que 500 pessoas que morreram, que ele estava lá no cemitério para rezar. Um homem extraordinário, e botamos o nome dele no Centro dos Veteranos no Pine Street. Agora, antes da gente mudar para o próximo assunto, deixa-me só dizer a minha opinião a respeito do superintendente das escolas. Eu concordo contigo que quando a gente não tem a informação toda, a gente não pode decidir qual é o lado que a gente vai ir. Eu concordo contigo neste ponto. E neste momento é tudo acusações, mas ninguém ainda tem as provas, não foram postas para decidir. Mas o que eu acho que acontece sempre nessas situações é pôr a pessoa suspensa do seu trabalho até ficar resolvido. Os professores, quando há alegações dessa maneira, ficam suspensos do trabalho. Os polícias, quando há acusações dessa maneira, ficam suspensos do trabalho. A única maneira que eu acho que eles não estão a proceder direitos é o facto não colocarem ele em suspenso enquanto estão a investigar. E eu concordo com isso. É a única parte que eu não concordo com isso. Eu não estou dizendo que eles, com um lado é que está direito ou com o outro lado é que está direito. Mas uma coisa que é direito e que em todas as situações, quando há acusações desta natureza, como eu falei, seja professores, polícias, seja quem for, acusações a respeito da maneira que eles estão, a primeira coisa que eles fazem é pôr a pessoa suspensa do trabalho até chegarem à conclusão se está correto ou não. Este é o único problema e é a única coisa que eu não concordo com essa situação toda. Ainda está a trabalhar e não está suspenso. Eu concordo com isso, mas a decisão para botá-lo fora até a investigação for completa, foi a decisão dos membros do School Committee. Se eles sabem qualquer coisa que a gente não sabe, isso é com eles. A mesma coisa quando eles tiveram a reunião privada, que as máquinas de fotografia não estavam lá para ver ou ouvir, eu gostava que isso viesse ao público para verem o que é que eles falaram lá, o reporte, tudo. Mas se eles têm advogados lá, no School Department, eles têm advogados. Se o advogado disse, não podemos deixar isto fora, porque isto vai
a causar problemas a outras pessoas, nem só o superintendente. So, é isso que a gente não sabe, os dois lados, mas eu concordo com isso. Por exemplo, eu tive uma chamada porque estava um artigo de uma polícia que a gente temos um lawsuit porque uma criança morreu no Industrial Park, nessa zona, e a criança, a polícia deu tiro nele e o miúdo morreu. Uma criança nova. E o pai também estava lá no carro e tal. Isso, eles estão a ir para o tribunal. Eles investigaram, e o District Attorney disse que não fez nada errado, mas agora vamos para o tribunal, porque eles vão fazer o seu à cidade. Ele, por causa disso, foi transferido e estava a trabalhar no booking room, quando uma pessoa entra para ser, you know, que vai para a cadeia, vai para o tribunal o dia a seguir e tal. Qualquer coisa aconteceu lá que ele deu numa pessoa que eles tinham arrested. E ele agora está fora do trabalho, mas ele está a receber a férias da mesma maneira. Mas ele não está lá. Então alguém chamou-me e disse, ai, porque é que ele está a receber a férias? E por o contrato que eles têm, diz quando qualquer coisa assim acontece, que ele tem que ser suspendido com o salário até que a investigação seja completa. Mas só algumas vezes são contratos e várias coisas. Mas eu concordo. Não, eu compreendo que na situação dele, que ele continuasse a ser pago, é o contrato, continuasse a ser pago. Mas o que acontece com polícias, com professores, com padres, eles estão suspensos até a investigação ficar concluída. Eu penso que eles decidiram mal foi não ter suspendido ele durante as investigações. Isso não quer dizer que estejam a tirar, que tivessem a tirar parte por ele, ou não tirar parte por ele. Isso não quer dizer que eles estão do lado dele ou não estão contra ele. É só para a investigação. Eu nem sei se eles tiraram um voto a dizer que ele tinha que ser suspended. Eu não sei se um voto foi, se eles fizeram um voto ou não. Eu não posso dizer, mas eu concordo que o povo deve saber tudo o que aconteceu. E para não saber os dois lados, para mim, não é justo à nossa comunidade. Podem ter razão. Não, eu concordo, eu concordo. Gostava eu concordo. De... Apesar de exatamente, apesar de já ter vindo para fora mais com a pessoa, com pormenores e com informação que tinha feito, que já tinham feito a acusação em agosto e que nada foi feito, portanto, os membros já sabiam disso. Isso já devia ter vindo para fora quando o primeiro e-mail chegou aos membros. Isso já devia ter vindo para fora e a investigação já devia ter começado naquela altura. Mas nunca é tarde. E como agora vai aparecer casos, é sempre assim, quando sai um, pronto, agora vem uma mão cheia deles, agora toda a gente vai dizer que coisa. E eu não acredito que tudo dizer sejam verdade. Mas isso é sempre o que acontece. Quando vem uma pessoa que acusa, pronto, abre a porta logo para 50 que nunca disseram nada e que nunca fizeram nada, nunca fizeram complaintes. Mas, para a gente terminar a conversa do Malone, é a única parte que eu acho que o board errou, que o board continua a errar. Eu não acho que o voto nunca foi posto na mesa para lhe suspender, o voto foi para renovar o contrato dele. O que toda a gente está, agora a dizer é que o contrato dele não devia ter sido renovado. O que eu não acho que é o caso, que são dois problemas diferentes. Um é ele renovar e continuar a trabalhar e o outro é as acusações. Mas eu penso que eles queriam renovar o contrato dele, deviam ter renovado o contrato dele, mas suspenso ao mesmo tempo pelas acusações que eles estavam a fazer.
penso que eu perdi-te aí por um minuto. A tua câmara ficou frisada, mas eu Ai, penso que isso é. eu fui hoje, eu tinha que botar um tubo na garganta para ver o estômago e a minha garganta está-me a pisar, só eu estou a tossir por causa da garganta, mas desculpo por isso. Mas eu não sei, Carlos, se eles renovaram o contrato dele ou trocaram o contrato dele, porque o contrato tinha qualquer coisa que ele fizesse qualquer coisa mal, que ele tem que fazer estas coisas. Mas agora, da maneira que eu compreendo, é que o contrato dele, se ele faz qualquer coisa, eles podem cortar o contrato sem provas nenhumas. Não sei bem explicar em inglês, mas quando têm um contrato, eles vão. Têm different steps along the way, é uma ladeira que eles têm que fazer e depois. E ele teve que dar para trás um mês do salário dele. E trocaram o contrato. Se isso acontece, estás fora. É da maneira que eu entendi. Eu não sei, eles não fizerem o contrato por mais tempo. É o mesmo contrato. É da maneira que eu entendo. E depois estamos a falar na escola. E eu agora estou no committee da escola. A mesma coisa, dois lados. E eu não gosto de falar sempre no COVID, que fazem isto ou aquilo, mas o COVID, quando as pessoas precisam de lenha, quando precisam de vergas para a eletricidade ou para o HAV system, o que acontece por causa deste COVID, as companhias que fazem estas coisas, se alguém ficou doente lá, ficaram com COVID e quatro pessoas estavam a pé dele, também tinham que quarantine. Agora a fábrica está atrasada em mandar o que a gente precisa. Eu estava a falar antes com o Steve, eu fiz um shed este verão. O que eu paguei em lenha, o preço foi enorme. Em vez de 7 dólares, foi 19 dólares para a mesma tábua. Custou dinheiro. Mas o committee lá está em cima e sabe tudo o que está a ser feito. E se está a ser feito errado, eles têm que amanhar e não vai custar a gente, vai custar a companhia. Eles botaram o roof em cima, mas botaram quando a temperatura estava muito fria. Só não colocou de maneira que deve. Eles já têm que tirar tudo e fazer de novo outra vez. E a companhia é que tem que pagar, não a nossa cidade. Agora eu tenho uma reunião amanhã à noite, nas escolas, porque eu já estive numa das escolas que eles fizeram, no Henry Lord, há anos para trás, com o Sr. Feidelberg, o Sr. Jimmy Karam, Danny Raposa, D'Ambrosio, eu penso, salvo erro, o Dave Sullivan também estava nesse committee com a gente. E a gente achávamos muitas coisas que eles estão a fazer este trabalho e estão a usar materiais de menos valor. A gente apanhamos muitas coisas lá que eles tinham que amanhar. Vamos a ver. Quando se fala no Durfee, o problema com uma construção, a gente sempre sabe que vai haver problemas, que há coisas que acontecem que a gente não prevê e que acontece. Mas mais uma vez foi a comissão, a começar pela comissão e depois pelo bordo da escola, não terem dito o que é que estava a passar. Foi Mas eu preciso consigo vir um dizer. contrata que trabalhou lá. E Foi é um preciso vir um homem. contrata que trabalhou lá para vir fazer queixa. E ele é um Estás a homem. perceber? Se isso tivesse acontecido. É homem de Se. muito respeito. Mas, Carlos, a escola não tem nada a fazer com o School Committee. A escola que eles estão a fazer tem. Isso tem que estar a par do City Council. Até que a escola fica completa, depois a gente
podemos transferir à escola ou ao departamento das escolas. Mas agora é no lado, uhum. cai no lado do City Council. So, e eles não tinham ninguém lá do City Council. Como City Council, se não forem informados do que estava a acontecer, se eu fosse a City Council, eu não ficava contente. Porque a gente precisa de ser claros para todos e principalmente para a comunidade que está a pagar um preço desse enorme. É verdade. Isso é a mesma coisa que tu estivesse a construir uma casa e tivesse um empreiteiro que estivesse a fazer a obra para ti e tivesse corrido alguma coisa mal e tu, como dono da propriedade, nunca foste informada. Chegaste lá agora e viste que tinha coisas enganadas. Não, eu concordo com isso. Porque quando eu li a carta de dos trabalhadores lá, um dos homens que é dono de uma companhia muito grande na cidade, quando eu vi, eu comuniquei com algumas das pessoas que estão lá, também já falei com ele, li a carta do Leftfield, so eu tenho as duas opiniões. Mas eu perguntei, quem é que está no City Council, nessa comissão que está a fazer a escola? Well, o Sr. Camara, o Joe Camara, estava lá, mas agora saiu. So a gente não tínhamos ninguém do City Council lá. Eu falei com o Meia, a gente temos que ter uma pessoa lá para saber, e ele disse, então eu vou-te botar lá. Está bem, mais um trabalho não faz mal. Eu não, medo de trabalhar não sou eu não tenho medo de trabalhar. E amanhã, aqui está um problema, ok? O City Council, Joe Camara, já não está em poder há mais de um ano. Essa comissão já devia ter, no mês 2, no segundo mês, já devia ter dito, a gente perdeu o City Council que estava nesta comissão. A gente precisa de ir buscar outro City Council para preencher essa coisa. So, essa comissão, eu não sei quem são, mas eles erraram, para começar, erraram neste ponto. E agora, ok? E agora erraram de não ter transmitido aos City Councils o que é que se estava a passar. E isso é sempre como os nossos pais diziam, é prefiro ouvir da tua boca do que ouvir da boca do vizinho. Yeah. Well, eu já tinha ouvido o Chris Gallagher, o Sr. Pacheco, o Kenny Pacheco, eu já tinha falado com eles, a Becca Collins, que tem uma companhia de construção, eu já tinha falado com eles como é que as coisas estão a passar na escola. Eu já fui à escola visitar, dar uma volta para ver, you know, como a escola está a vir e isso tudo. E amanhã vou outra vez. So, não é que eu não tenho feito tempo para ir lá para ver, porque para mim é o dinheiro da nossa comunidade que está a ser posto lá e eu queria saber o que é que estava a passar. Mas agora, em estar no Camara e ter um voto, é uma coisa diferente. So, amanhã é a primeira reunião, mas eu vou mais cedo. Algumas coisas que eu ouvi, eu tenho tudo escrito numa lista, eu quero ir e ver com os meus olhos o que é que está-se a passar. E outra coisa é, a companhia que está a fazer a escola, eles têm que mandar dinheiro à cidade e depois a cidade paga os subcontractors. E eles têm que ser atrasados em pagar subcontractors. Isso não é direito. Se tu estás a trabalhar, a fazer um trabalho e eles vão-te pagar mês a mês a mês, tu também precisas do dinheiro. Como é que tu vais pagar os teus empregados que estás a esperar 2 meses para receber um cheque? Isso também não é justo. So, eu tenho muitas perguntas para fazer. Exatamente. Coisas para resolver. E também quero fazer essa praia linda para botar bancos onde pessoas podem ir ao pé da água para comer. Eu quero fazer coisas que os jovens da cidade não têm nada para fazer na cidade. A gente quer ter um programa para os jovens estarem mais envolvidos. E este COVID, muitas pessoas estão tristes de estar em casa, de não ver família, de não ver netos ou avós. E
So agora todos estão a ter o estão a receber as injeções. Eu chamei o meu doutor outra vez. Eu vou ir sábado receber a minha. O Luís foi hoje receber o dele. A gente temos que chamar. Se alguém tem doutores de South Coast, chamem o seu doutor, porque eles podem botar numa lista para ter a vacina. Tu já tiveste, Carlos, ou não? Já foste vacinado? Eu já tive a minha primeira, vou para a minha segunda no dia 17. Eu vou sábado para a primeira. O Luís foi hoje. Eu penso que foi, salvo o é 3 semanas para ele ir levar o segundo. Mas eu tenho ajudado pessoas, you know, em dizer, chama este número, vai neste computador, a este site, porque é difícil arranjar. Mas esta semana parece ser melhor, mais pessoas estão a receber. O Luís disse, 900 people foram hoje ao Liberal Club. Muitas pessoas já foram hoje. Uhum. So, Deus queira que o presidente está a mandar as vacinas. Agora Johnson & Johnson também tem uma vacina, a vir, que é só um chá. Qualquer um, a gente quer ser protegidas. Mas algumas pessoas não querem levar a injeção. Então, não querem, não há nada que a gente possa fazer. Não é mandado que todos tenham. E é com a pessoa. Eu já, you know, tenho mais idade, eu quero viver uns anitos mais, então eu peguei na vacina. Só vamos a ver. Yeah. I mean, eu penso que toda a gente está a levar as vacinas, mesmo aqueles que diziam que não acreditavam na vacina. Estão a tomar agora? Perdi-te, Carlos. Eu não sei o que é que está a passar com a internet hoje, mas a gente estamos a cair constantemente. Yeah. Eu estou a cair constantemente da internet. O que eu estava a dizer, eu sei que há muita gente que, mesmo que não acredita na vacina, está a levar a vacina às escondidas, sem dizer aos vizinhos. Porque está a começar pelo capitão, porque até o Trump levou a sua vacina à escondida para não perder amizades. Mas também a gente vamos receber um grande amount de dinheiro do governo federal. E ontem tive uma reunião com o MEI e eu disse, olha, estas pessoas na nossa comunidade têm sofrido bastante. As taxas subiram, mas o valor da propriedade subiu, só as taxas subiram muitos, eu sei. E eu disse, se a gente recebe este dinheiro, a gente temos que dar um corte às taxas para o ano. Não é, you know, aumentar as taxas 2,5%, se temos que aumentar 1%, ou se podemos deixar da mesma maneira, pelo menos por um ano, para ajudar o povo. Yeah. E também falei com ele sobre botar mesas cá fora de restaurantes, porque ajuda o restaurante. E muitas pessoas gostem de comer ao ar, estar cá fora. So, a gente temos que começar a fazer isso agora, quando a temperatura ficar melhor. Já temos um plano. Não esperar até maio ou junho. Não, depois é tarde. Depois vai dar tempo que tem que ir às reuniões, vai dar tempo que tem que ir às reuniões das comissões e tal. Já está no fim de verão, já não vale a pena. Carlos, como é que tu dizes turtle em português? Tartaruga? Não. Tartaruga. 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 Algumas vezes, governo, eles caminham como uma tartaruga. Eu sou mais a saltar. Fazer. É dito e feito. Vamos andar. Well, e nós estamos a terminar o nosso programa de hoje. Temos 30 segundos. Para falar em tartaruga, lembra-te sempre de uma coisa. O casamento de minha mãe foi servido tartaruga para o almoço. Portanto... Até para a semana, se Deus quiser. Obrigado, prazer em estar contigo outra vez, Carlos. Achei falta em não estar contigo e com os nossos amigos. Muito obrigado. Não.